a esta recepção, mas também aqueles que não puderam vir, as suas famílias, para que o Senhor, através de vocês, leve a bênção. E essa bênção que fique no amor, no relacionamento, na vida de trabalho e na vida de Mãe Santíssima que está sendo conosco. Ave Maria. Cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Que tudo aquilo que fazemos seja para a glória de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em a paz do Senhor. Muito, muito obrigado. Graças a Deus. Graças a Deus.